Perché se no mi dovrebbero spiegare ste cazzo di parrucchiere che vanno in casa. L'avete capito che utavuto uciodana? L'avete capito che chi cazzo da davvero per sti capilla aggiustando utavuto? Saúde é vida. Tá? Academias. É salão de beleza e cabeleireiro também. Isso aí é higiene, é vida. Presidente, que ele decidiu isso aí. Isso aí saiu hoje, isso. Ele acabou de falar com o Alvorada. Falou agora. Queria saber se passou pelo Ministério da Saúde. Decisão de? Quem é? Quem é? É manicure? Academia? Não, isso aí não é. Acho que isso. Não, não. Não passou, não é atribuição nossa, isso aí é uma decisão do presidente. Porque se uma viene em casa tua, se uma viene em casa tua ed é venuta em casa minha, é venuta em casa de un'altra a fare i capelli a un'altra, ma lei capite che ti pode portare o posto da LAC, ti porto o virus corona, quel che è danico se non capa così, o non lei capito?